coração. Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho fofo demais. Vamos brincar! Já é quase Natal! Na minha cartinha, eu pedi uma nave espacial, Ferdinand. Seria tão legal se o Papai Noel trouxesse uma pra mim, não acha? E eu pedi um estojo novo de canetinhas com todas as cores. É isso aí, super legal. Ei, vamos jogar mais um pouco? Vamos, boa ideia. Eu vou no gol. Ei, que legal seu boneco de neve, Gaspar. Obrigado, Ferdinand. Eu tô pronto. Pode chutar, Simon. E lá vai. Mega chute! Ah, ei, cuidado aí, Simon! É! Isso, gol, gol! Ih, furou sua bola. Sinto muito, Simon. Oh, não, não acredito nisso. A minha bola. Ah, a bola ficou toda murcha agora. Pera, eu já sei. Seria muito legal se o Papai Noel me trouxesse uma bola nova ao invés da espaçonave. Eu tenho que pedir pra ele. Mamãe, mamãe, você acha que o Papai Noel já recebeu minha cartinha de Natal? Acho que sim, coelhinho. A gente entregou pro carteiro ontem. Ah, não. Tarde demais. Eu acho que eu nunca vou conseguir pedir a tempo. Mas então como a gente vai jogar bola? Venham, crianças. Hora de ir pra casa. Tá bom. Até mais, Ferdinand. Até mais, Simon. Olha, mamãe! O carteiro! Eu vou conseguir pedir minha cartinha de volta. O quê? Por que você faria isso, coelhinho? Olá, senhor carteiro! Pode devolver a cartinha que eu fiz pro Papai Noel? Hã? A sua cartinha pro Papai Noel? Mas eu não tô mais com ela, meu jovem. Infelizmente, eu já a enviei. Oh, não! Eu sinto muito. Se cuidem, tá bom? Obrigada. Você também. Agora sim. É tarde demais. Mas o que houve? Por que quer sua cartinha de volta? É que eu queria mudar meu pedido, mamãe, porque minha bola acabou estourando. Então seria muito legal se eu ganhasse uma bola nova ao invés da espaçonave. Mas o Papai Noel já recebeu minha carta, então eu acho que é impossível. Já sei, coelhinhos. A gente escreve uma carta nova explicando a situação. Jura? Sério? A gente pode fazer isso? Ah, obrigado, mamãe. Mas temos que correr porque o correio fecha logo. Legal! Vamos fazer rapidinho! Uma bola nova pra substituir a que acabou furando. É isso aí! E tem que pedir, por favor, Papai Noel, que é muito importante! Ah, sim, é claro! Por favor, Papai Noel! Mamãe, você pode escrever também que eu fui muito bonzinho? Tá bom, coelhinho. Prontinho! Eu posso mandar meu desenho junto com a cartinha? Nossa, Simon, o Papai Noel vai ficar super feliz com o seu desenho. Então vamos logo. Tenho que enviar a minha carta. Muito bem. Vamos lá, Gaspar. Senhor carteiro! Senhor carteiro! Me espera! Ah, desculpe, meu jovem, mas o correio já fechou. Oh, não. É que eu escrevi outra cartinha pro Papai Noel. Ah, essa é sua cartinha pro Papai Noel? É, e ele até fez um desenho super bonito pro Papai Noel. Sério? Bem, você também tem um desenho pro Papai Noel, então me dá aqui o envelope. Você jura? Você vai enviar mesmo? Bem, eu vou tentar. Obrigado, muito obrigado. Eu espero que você consiga, senhor carteiro. Tenho certeza que vou conseguir. Boa noite, Simon. Ah, mamãe, você acha que o Papai Noel recebeu minha carta? Não se preocupe com isso agora. Você vai descobrir amanhã embaixo da árvore. Boa noite, mamãe. Simon! Os presentes! Os presentes! Eles estão aqui! Eba! Legal! Presentes! Ah, olha! Legal! Ah, o Papai Noel leu mesmo a minha carta! Que demais! Que legal! Olha, papai! Mamãe! A minha bola nova! Ela é incrível! Viu só, Gaspar? Eu não te falei que o Papai Noel é super demais? Ele é!
Gol! É muito fácil com a sua nova bola supersônica. Pronto, coelhinhos. Aqui está o sorvete. Obrigado, vovô. Muito obrigado, vovô. Ah, meu sorvete. Ah, o Elvis comeu seu sorvete. É, isso não foi legal, Simon. Mas foi muito engraçado. Ah, meu sorvete. Já terminaram o sorvetinho? É hora de se limpar. A gente vai pra praia agora? Ó, ainda está muito calor. Vamos tirar uma soneca antes. Ah, não. Soneca não. Soneca é coisa de bebê. Mas depois da soneca, tem uma surpresa. Qual é a surpresa, vovó? Conta! Ah, você vai descobrir depois da soneca, coelhinho. Até logo! Ah, uma surpresa! Uau! Ei, Gaspar! O que você acha que é a surpresa? Gaspar, já dormiu? Gaspar! Ai, eu preciso passar óleo na porta do depósito. Gaspar, Gaspar, eu sei onde a vovó escondeu a surpresa. Vamos, Gaspar, vamos. Levanta, vai. Ah, a surpresa. Bom, se você vai dormir, eu vou sozinho. Tá, eu vou sozinho também. Não, Elvis, para, por favor, fica quieto, vai acordar o vovô. Olha que petiscos gostosos, Elvis. Ufa. Legal. Conseguimos! Rápido, vamos até o celeiro! Oi, Simon! Simon! Gaspar! Simon, eu... Me espera! Eu também quero ver a surpresa! Volta a dormir, você vai estragar tudo! Eu vou olhar a surpresa e depois volto pra te contar, tá bom? Ah, tá bom, tá! Oh, Elvis, foi você que me chacoalhou assim? Olha, Elvis, a surpresa tá aqui. Bem, se a gente vai à praia, está na hora de acordar os meus coelhinhos. O que a gente faz agora? A vovó vai ver que eu não tô na cama. O que está acontecendo? Oh, mas o que será isso? Parece que um coelhinho andou tocando a bateria. O que está acontecendo? Me conta, você viu a surpresa? O que é? Não, não, eu não vi, mas volta a dormir, rápido. A vovó tá vindo acordar a gente, rápido. É hora de irmos pra praia, vamos lá, coelhinhos, acordem, vamos. Vovó, vovó, o que é a surpresa? Oh, venham, vamos ver, aposto que não vem a hora de descobrir, não é?
Ah, é, vovô. A gente não vê a hora. E abram bem os olhos, coelhinhos. Tará! Uau! Um pato de borracha enorme. Vovó, rápido, vamos pra praia. Você sabe, né? Eu amo uma surpresa. Vamos, vamos, Gaspar. Oi, Lu! Oi, Ferdinand! Vocês sabiam que meu vovô Charles chega hoje à noite pra ficar com a gente? Ah, legal, mas quem é o vovô Charles? Ele é meu outro avô que mora nos Estados Unidos e ele tá quase chegando! Ele é demais! E ele é um super jogador de futebol! Foi ele quem me ensinou embaixadinhas, olha! E um, dois e três! Vamos, crianças, hora de entrar para a aula. Vamos começar escrevendo os números. Um, dois, três, e o meu vovô quatro. Charles já foi piloto de avião, sabiam? Simon, você tá falando alto. E ele sabia fazer manobras e um monte de coisas legais. Simon, o que está acontecendo aí? Desculpa, professora. Por que você não vem até aqui na lousa e escreve o número que vem depois do 4? Sim, senhora. Essa é fácil. É o 5. Simon, parabéns. Foi o meu vovô americano que me ensinou a contar. O nome dele é vovô Charles e ele sabe contar até mil bilhões e milhões e muito, muito mais. Até amanhã, crianças. Papai, papai, o vovô Charles já chegou, não é mesmo? Ainda não, Simon, mas já já ele chega. Ele vai jantar com a gente. Que legal! Então vamos, papai. Temos que chegar em casa rapidinho. Tá bom, Simon. Então vamos lá. O vovô Charles adora futebol. Então ele vai amar o meu desenho, Gaspar. Ah, vai. Ele vai super, hiper amar o desenho. Mas quando o vovô Charles chega, Simon? Eu não sei direito. Papai! O vovô Charles já tá chegando, né? Simon, o papai tá no telefone. Ah, é? Ah, jura? Tá bom, então. Até mais tarde. O que foi, papai? Era o vovô? Ele tá chegando? É, ele tá vindo. Ele tá chegando. Desculpa, coelhinhos. O avião dele tá atrasado e ele não vai conseguir chegar pro jantar. Ah, não. Eu não acredito nisso. É, isso é uma coisa muito, muito chata. Mas e se ele chegar e eu estiver dormindo? Ah, não se preocupa com isso, Simon. Já já ele tá aqui e você vai ver o vovô Charles. Isso. E assim que ele chegar, ele vai te dar um beijo de boa noite, tá bom? Tá bom, tá bom. Tá bom. Tudo que eu quero é que ele chegue logo. Vovô? Vovô? É você? Não, desculpa. Sou só eu, coelhinho. O vovô não vai mesmo chegar até o meio da madrugada. Hã? Quê? Então eu não vou dormir. Eu vou ficar acordado até ele chegar. Não faz assim, Simon. Ele vai estar aqui amanhã, mas já tá tarde. Você tem que dormir. Promete que ele vai estar aqui amanhã? Eu prometo, Simon. Hã? Não é justo ter que esperar tanto. Isso faz cócegas, Milu. Boa noite, Simon. Amanhã, assim que eu ouvir o vovô chegar, eu me levanto. Vovô Charles. É o vovô Charles! Eba! Você chegou, você chegou! Vovô? Tá dormindo, vovô? Tô dormindo nada, meu coelhinho. Eu só enganei você. Eu tô tão feliz de te ver, Simon. Vovô Charles! Meus queridos coelhinhos. Podem vir, pessoal. O café tá na mesa. Eba! Ah, muito melhor com os óculos. Oh, olha. O
quê? Milu está escalando a parede. Hã? Onde? Eu não tô vendo ele. Um monstro do... Vovó, vamos! A gente podia jogar futebol no jardim. Mas, Simon, você precisa se aprontar para a escola. Não, agora não. Eu não quero ir para a escola hoje. Eu quero ficar com o vovô Charles. Mas você vai ver o vovô quando voltar da escola mais tarde. Não, não e não. Eu já esperei a noite toda, mamãe. Então eu não vou para a escola hoje. É, eu não vou para a creche coisa nenhuma. Mas e se eu levar vocês para a escola hoje, coelhinhos? Então tá. Eu não sei, não. Só se o senhor for buscar a gente na escola também. Combinado, Simon. Acho que te peguei, vovô. Eu não falei? O vovô Charles é super, hiper legal. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho do coração. Lá vem o Simon, lá vem. De raquete é facinho. Presta atenção, Ferdina! Super hiper chute! Gol, gol! É! Agora é minha vez de ser goleiro! Uau! Uau! Esse jogo é muito legal! Uou! Mamãe, papai, nós podemos jogar? Diz que sim. Tá legal, Simon. Toma aqui, precisamos fazer o almoço. Chamamos quando estiver pronto. Mas vão ver que não é fácil pra crianças brincar com raquete grande. Ah, é sim, a gente vai conseguir. É bem facinho, não é, Ferdina? Ah, é, fácil, facinho. Tá, boa sorte então. Chamamos quando o almoço estiver pronto. Vamos, você tá pronto, Ferdinand? Tô sim, vamos brincar. E lá vai, super lança. O que foi? Tá, vamos tentar de novo. Vai, é minha vez, deixa eu tentar, Simon. Tudo bem, Ferdinand? É difícil, a raquete é muito grande. Ah, não é não, vamos conseguir. Venham, crianças, o almoço tá pronto. Hã? Não deu pra gente brincar. Depois do almoço vocês brincam. Vem, vamos comer. Tá bom. Gaspar, querido, você não vai comer? Ah, eu vou. Eu tô indo, tô com muita fome. E de sobremesa, iogurte pros grandinhos. Obrigado! Ai, pra mim, suco de maçã. É! Estão se dando bem com as raquetes? É, estamos, mamãe, quase. Ah, é? Sério? É claro, a gente já vai conseguir. Eu não consigo abrir. Vai, tenta apertar bem forte, Gaspar. Olha! Eu consegui! Me desculpa, foi sem querer, Simon. Ah, isso foi demais. Muito bem, Simon. Ti-ti-ti, consegui. Ti-ti-ti, consegui. Agora parem de brincar e terminem o iogurte, tá bom? Ferdinand, vamos lá fora tentar com as colheres. Sério? Com as colheres? Tem certeza? É claro, é mais fácil de acertar. Vamos! Mamãe, terminamos. Já podemos brincar? Podem, já podem ir. Obrigado, mamãe. Pronto e super batida. Você não tá batendo com força, Simon. Tem que bater mais forte. Tá bom, eu vou tentar com mais força. Ah, espera, só um pouquinho. Essa vai ser boa. Não foi nada boa. A gente nunca vai conseguir. A gente vai sim. Olha, essa foi pior, Simon. É porque não dá pra bater forte com essas colheres. Quer saber? A gente nunca vai conseguir, Simon. Nunca. A gente vai sim. Você vai ver só, Ferdinand.
Oi, Gaspar, pode me emprestar as suas pás? Ah, tá bom, mas o rastelo não. Não, não, só quero as pás. Obrigado, Gaspar. Pega, Ferdinand, tenta com isso. Vai, bate bem forte. Eu errei. Não, é difícil demais, Simon. Ah, vai, Ferdinand, tenta só mais uma vez, você consegue. Ah, tá legal. A gente conseguiu, Simon, que demais. Foi uma ótima ideia, tentar com as pás. Eu te falei, brincar de raquete é fácil, facinho. Quer dizer, brincar de pá. Opa! Boa, pessoal! Ponto pro Simon e pro Ferdinand! Ei, pessoal! Olha! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Coelhinho do coração! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Coelhinho fofo demais! Vamos brincar! Ah, não! Hospital, não! Ei, Lu, você viu o Simon? Te peguei, tá com você! Você não me pega, Ferdinand! Ah, é? Você vai ver só, Simon! Eu sou super rápido, você nunca vai me pegar! Nananana. Ai! Nossa, você tá bem, Simon? Oh, minha nossa, essa deve ter doído bastante! Ah, não, tá tudo bem. Eu tô super ótimo, Ferdinand. Olha, você tá com um galo enorme na cabeça, Simon. Ah, é enorme. É super enorme. Essa não. Coitadinho do Simon. Você caiu? Se machucou? Ah, só um pouquinho. Mas eu tô bem, professora. Ah, você tem um galo grande na cabeça. Olha, eu vou ligar pra sua mãe, Simon. Ela pode querer te buscar e te levar para o hospital, onde vão dar uma olhadinha. Oh, você vai ter que ir pro hospital! Oh, não! Vai ser horrível! Eles vão puxar a sua língua e vão olhar dentro da sua cabeça e dentro de você todo! E você vai ficar com uma cicatriz horrível pra sempre! Ah, para de falar besteira! É mesmo, Ferdinand? Quanta besteira! Não, é verdade! Simon! Vamos, Simon. Sua mãe já está vindo. Ah, não deixe eles olharem dentro da sua cabeça! Mamãe, mamãe! Simon, você tá bem, meu coelhinho? Ai, nossa, você tá com um galo grande. É, mas nem tá doendo. Então eu não vou precisar ir pro hospital, né? Ah, mas mesmo assim, eu prefiro que o médico dê uma olhada. Não se preocupe, coelhinho, vai ficar tudo bem. Mas eu não quero ir pro hospital, mamãe. É só aguardar, o médico já vai atendê-los. Mamãe, você acha que ele vai olhar dentro da minha cabeça? E você acha que eu vou ficar com uma cicatriz? Claro que não. Quem te disse isso? Ninguém vai olhar dentro da sua cabeça. Ah, vão sim. Olha, aquele homem. Alguém olhou dentro da cabeça dele. Simon, estou procurando um garotinho chamado Simon. Ah, oi? Ah, é a sua vez agora. Eu vou examinar você. Venha comigo. Mas não se preocupe, vai dar tudo certo, garotão. A gente só vai fazer alguns testes. Ah, tá bom. Então agora, siga a luz e abra seu olho direito. O olho esquerdo, o direito de novo. O esquerdo, direito, esquerdo mais uma vez. Ai, eu tô ficando tontinho. Perfeito. Agora põe a língua pra fora. Mesma coisa. Direita, esquerda, direita de novo, esquerda. É, esse coelhão parece estar ótimo. Muito bem, tudo está perfeito. É sério? Já posso ir para casa? Ainda não. Só vamos tirar um raio-x da cabeça e prontinho. Aliás, tenho uma surpresa para você. Vou levar você numa cadeira de rodas. Uau! Eba! Empurra sua perita e rápido, por favor. É claro que sim. Lá vamos nós. Super velocidade! Mais rápido, mais rápido! E aqui chegamos.
Agora vamos olhar dentro da sua cabeça. Ah, o quê? Você vai olhar dentro da minha cabeça? Ah, não! Eu não quero, mamãe! Não, não! Ah, não se preocupe. Nós só vamos tirar o raio-x dela. Raio-x? O que é um raio-x? Você vai ver. É como se fosse uma foto. Você não vai sentir nada. Nadinha de nada? Você promete? É claro que sim. Eu prometo. Agora preste atenção, Simon. Essa aqui é a nossa câmera mágica. Uau! Você viu isso, mamãe? Que incrível, filho. E agora a gente vai tirar a foto, Simon. Não se mexa. Tá bom. Preparar e... Pronto, acabou. Parabéns, garotão. Hã? Já foi? Já acabou? Mas eu não senti nadinha. Veja isso. Que engraçado, parece um esqueleto. Mamãe, mamãe, você viu meu esqueleto? Pois é, essa é a sua cabeça e parece que tá tudo bem. E agora eu só vou fazer um curativo. Mas isso é tão legal! E aí eu andei numa super cadeira de rodas e aí eles olharam dentro da minha cabeça com um super mega raio-x. Uau, e isso não doeu nada? Não, eu juro, não doeu nadinha de nada. Uau! Boa noite, Simon. Boa noite, mamãe. Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho do coração. Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho fofo demais. Vamos brincar! Vamos pra fazenda. Ei, Gaspar, você tá acordado? Ah, bom dia, Simon. Olha, é o Elvis. O que aconteceu com ele? Ai, me espera, Simon. Bom dia, vovó. Bom dia, crianças. Dormiram bem? Estou fazendo panquecas. Uau, panquecas. Obrigado, vovó. Vovó, vamos ver o que o Elvis tá fazendo. Uau! Puxa vida! Parece que estamos nas nuvens. Olhem toda essa neblina, crianças. É, ela tá muito bonita, vovó. Hã? Você viu? O Elvis comeu uma nuvem. Ei, olha só, Gaspar. A sua mão desapareceu, Simon. Essa neblina é super legal. Olha, Simon. Minhas orelhas sumiram. Olha, Gaspar, olha aqui. Meu bumbum sumiu. O que foi esse barulho? Venham comigo, coelhinhos. Vamos descobrir. Mas isso é... Isso é gigantesco. É uma vaca enorme, vovô! Uma vaca gigante! Não precisam se preocupar, crianças. Essa é a Daisy. Ela sempre se perde por aqui. Mesmo? Quer dizer que ela é uma vaca mansinha? Eu vou mostrar pra vocês. Vem aqui, Daisy. Vem cá, minha amiguinha. É mesmo, é mansinha. Tem certeza? Bom, vou dar grama pra ela. Aquela lambeu meu rosto. Cuidado com os barulhos fortes, crianças. A Daisy se assusta fácil. Sério? Ela é enorme e é mais medrosa do que a gente. Vai, toca nela, Gaspar. Crianças, que tal levarmos a vaca de volta para a fazenda? É bem pertinho. Tá bom, vovó! Ei, parem com isso, patinhos! A Daisy pode se assustar! Ei! Ouviram? Deixem a gente em paz. Vocês não estão sendo legais, patinhos. Estão assustando a Daisy. Muito bem, Gaspar. Olha
só! Olha, a Daisy tá agradecendo. Eu tô com fome, vovó. É claro, coelhinhos. Vocês ainda não tomaram o café da manhã. Daisy, espere aqui. Venham comigo. Crianças, olhem só. Amoras maduras e gostosas. Uau! Ah, tem amora no seu rosto todo. Ah, olha! Pra onde foi a Daisy? Ah, não! Ela fugiu de novo. Daisy! Cadê você? Daisy! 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 Ela tá ali! Ela tá ali! Olha! Olha o que eu tenho pra você! Tá funcionando! Olha! Uhul! Você está bem, Simon? Tadã! Tá tudo bem, vovó. Para, Daisy, para! Faz cócegas. Simon, ela tá babando em você. E sabe de uma coisa? Acho que ela não tem mais medo da gente. Olá! Ah, encontraram a Daisy! Olá, sim, ela veio petiscar as flores do nosso quintal. Muito obrigada por trazê-la de volta. Crianças, vamos pra casa comer? Digam tchau pra Daisy. Tchau, Daisy! Acho que ela não entendeu. Aprenda como se faz. Eu nem fiquei com medo da Daisy, mas ela é uma vaquinha muito medrosa. Ah, é! Uma vaca medrosa. Ei, pessoal! Olha! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Coelhinho do coração! Lá vem o Simon! Lá vem Não tem medo de nada. Simon, cadê você? Oi, papai, você viu o Simon? Não. Desculpa, coelhinho. Hã? Simon, é você que tá aí? É um monstro, papai! Que ótimo disfarce, Simon. Você quase me assustou. A minha super hiper máscara de monstro. É super hiper mesmo, Simon. O quê? Você não ficou nem com um pouquinho de medo? Não, nem mesmo um pouquinho. Uau! O papai não tem medo de nada. Hã? Não tem medo de nada? Nadinha, papai! Não é possível! É claro que é, Simon. Eu não tenho medo de nada. Quer saber? Eu aposto que consigo assustar o papai. Tá bom, você nunca vai conseguir. O papai não tem medo. Ah, eu vou conseguir sim. E eu até já sei o que vou fazer, Gaspar. Tcharam! Todo mundo tem medo de aranhas. Vem, Gaspar, vem comigo. Preciso da sua ajuda. Você fica bem aqui e me avisa quando ele sair, tá bom? Tá bom. Ele saiu! O papai saiu! Hã? Tá tudo bem aí, Gaspar? Papai, tem uma aranha na sua orelha! Ah, é! Opa! Show, aranha! Show! Sai fora! Sai, show! Ei, não se preocupa, eu tiro ela. Ah, tá. Eu fiquei com medo, mas já passou, papai. Você viu só? O papai não tem medo de nada. Ah, mas se eu me disfarçar de um fantasma assustador, eu aposto... Mamãe! Mamãe! Pode me emprestar um lençol, por favor? Um lençol? Isso mesmo! E um guarda-chuva também. Tudo bem. Mas pra quê, Simon? Tô tentando assustar o papai. Bom, se quiser assustar o papai, venham comigo. Vou pegar tudo o que vocês precisam. Olha, Gaspar, você conta até 100. E depois busca o papai e leva ele pra trás de casa, tá bom? Tá bom. Mas quanto que é 100? Bom.
Bom, é... 100 é... É depois de muitos e muitos números. Ah, tá bom. 1, 2, 3... E 4, e muitos, e muitos, e muitos, e muitos, e muitos números! Vem, papai, chega aí, chega aí, chega aí, chega aí! Vem aqui comigo! Calma, Gaspar, é só o Simon. Muito bom, Simon. Essa foi mesmo impressionante. Eu não consegui de novo. Calma, peraí, eu já sei. Eu tive uma super ideia. Vem comigo, Gaspar. Quando o papai abrir a geladeira, todos os brinquedos vão cair nele e ele vai ficar com muito medo. Papai, queremos um lanchinho, por favor. Tá legal, eu tô indo, coelhinhos. Eu tô morrendo de fome, papai. Bom, aqui está. Aproveitem, crianças. Ah, mas também estamos com sede. Ah, é, isso aí. Com muita sede também. É isso mesmo. E eu queria um suco geladinho que tá na geladeira. Tá bom, então. Vamos ver na geladeira. Vocês pensaram que isso ia me assustar? Qual é, garotos? Eu sou o Super Papai. Você tá vendo isso, Simon? Ele é o Super Papai. É verdade. Ele é mesmo super demais. Peguei vocês, meninos. Papai, você ficou com medo. Sabia que você tinha medo de alguma coisa. Tem medo da mamãe. Uau! Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho do coração. Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho fofo demais. Vamos brincar! E que aula de natação! Uau, a piscina vai ser tão legal! Eu vou mergulhar e vou dar vários saltos! Ah, é! E também tem o tobogã! Tobogã? Isso mesmo, Gaspar! Escorregamos super rápido no tobogã! Ui! Eba, a gente vai escorregar! Sim, nós vamos pro tobogã, mas depois da aula de natação do Simon. Eu também quero fazer aula! Mas você é muito pequeno pra aula de natação, Gaspar! Mas, Simon, por que eu sou muito pequeno? Ah, porque precisa aprender a nadar. Ah, mas isso não é justo. Fique tranquilo, Gaspar. Nós vamos brincar na piscina rasa. A piscina rasa? Mas eu não quero ir na piscina rasa. Que chuveiro legal! Venham, crianças. Todo mundo aqui. A nossa aula vai começar. Hora da minha aula. Até daqui a pouco, Gaspar. Ah, o Simon é tão sortudo. Ah, espera só pra ver, meu coelhinho. Tem muitos jogos na piscina rasa. Então, o que vamos fazer hoje? Vamos apostar corrida? Ou então pular dentro da água? Ou nós vamos brincar no tobogã? Vai com calma, Simon. Primeiro a gente faz o alongamento na água. E depois vamos fazer os exercícios. Tá bom, muito bem. Todo mundo pra água. Ei, mamãe, mamãe, tem muitos brinquedos. Tem até um chafariz aqui, uau! Olha, Simon, olha, olha! Isso é muito legal! Ah, é sim! Aqui também tá divertido! Bom, então vamos lá! Primeiro batam as pernas! 1, 2 e 1 e 2! 1, 2, 1, 2 e 1 e 2! E agora os braços! Comigo! 1 e 2! 1 e 2! Vamos lá, isso aí. Alongar. Ah, isso não é divertido. Perfeito, agora nós vamos fazer um super exercício. Cada um de vocês pega uma boia. Que demais, uma boia. Legal. A piscina rasa é muito legal, mãe. Muito aí, legal. Simon, como está a sua aula? Tá bem legal. Agora vamos começar um super exercício com essa boia. Nos vemos já, mamãe. Até já, coelhinho.
Crianças, prestem atenção. Eu vou mostrar o exercício. Vocês vão empurrar a boia até lá, segurar a respiração assim. Um, dois e três. Ah, e pronto! Tão divertido! Ah, isso parece difícil. Vem, Simon, eu te acompanho. Você vai ver como é divertido. Não, não. Acho que não vai ser divertido. Eba, um chafariz! Ah, eu vou tentar. Vamos, Simon. Tenta de novo. Você consegue. Tá. Opa, você está bem, Simon? Tô. Mas eu posso ir ao banheiro? Mas é claro. Mamãe, mamãe. Eu posso brincar com vocês aqui? Ah, não. Essa piscina é para os pequenininhos. Na, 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 na. A sua aula já acabou, Simon? Eu não quero voltar. Não consigo nadar. Vamos lá, Gaspar. Agora vamos torcer pelo Simon. Ah, não. Eu tô me divertindo aqui. Aqui é muito legal. Então, tá bom. Eu vou com o Simon até a piscina dos mais velhos. Oba! Piscina dos mais velhos! Muito bem, Simon. Inspire bem fundo e, o mais importante, tampe bem o seu nariz. Vamos lá, Simon. Tampe o seu nariz. Mamãe! Mamãe! Eu consegui! Eu consegui! Isso é fantástico, Uau! Simon! Você é incrível, Simon! Muito bem, Simon! Você conseguiu! Ah, valeu! Essa foi moleza! E aí, qual é o próximo exercício? Cuidado! Não se esqueçam de tampar o nariz! Ei, pessoal! Olha! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Coelhinho do coração! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Lá vem o Simon! Coelhinho fofo demais! Vamos brincar! Uma noite no hotel! Brum, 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 brum. Cuidado, Simon! Bibi, bibi! O nosso carro quebrou. Que azar. Não se preocupe. Seu carro vai estar pronto amanhã cedinho. Venham, crianças. Desçam. Hora de ir. Pera, mamãe. Só um pouquinho. Fica de olho. Eu já sou grande e consigo descer sozinho. Ah, eu acho que é muito alto pra mim. Vem, eu te ajudo. Bem-vindos ao nosso hotel. Nossa, é muito grande. É, sim. E como não temos outros hóspedes no momento, eu coloquei vocês nos nossos melhores quartos. Ah, é muito gentil da sua parte. Sigam-me. Eu vou levar vocês pro quarto. Eu tô com muita fome, mamãe. A gente pode comer? Ah, é, eu também. Eu também tô com muita fome, mamãe. Fiquem tranquilos, coelhinhos. Vamos comer logo. Esse é o quarto das crianças. Ah, olha só isso, Gaspar! Um quarto todinho só pra gente! É, legal! Olha o tamanho dessa cama, Simon! É isso aí! Vocês têm uma super cama pra vocês dois! Uau! Essa cama é super, hiper grande! E dá pra pular nela! Ah, olha! Tem até o nosso próprio banheiro! O nosso quarto é demais, mamãe! Ah, que legal! Tem até um chapéu! Isso não é um chapéu, Simon. É uma touca pra você não molhar as orelhinhas no banho. E o que tem atrás daquela porta? Alô? Quem é? Aqui quem fala é o Simon. É o papai. Alô? Viu só? O nosso quarto é bem do ladinho do de vocês. Que demais! Espero que gostem dos seus quartos. Vou deixar vocês se ajeitarem. E adivinha só, papai? A gente tem o nosso próprio banheiro. Ah, mas que ótimo. Assim vocês podem tomar banho e depois nós vamos jantar. Legal! Eu tô com fome!
Papai Noel. Vamos, crianças, saiam daí. Hora do jantar. Ei, eu vou descer pra ver o que é que tem pra gente comer. A gente pode ir com você? É, por favor. A gente tá com muita fome. Eu sinto muito, mas o nosso cozinheiro acabou de sair. Ah, não. O que a gente vai fazer agora? Eu tô com muita fome. Não precisam se preocupar. Tenho certeza que consigo organizar algo pra vocês com o que temos aqui. Eu levo até o quarto. Muito obrigado. Obrigada, senhor. Papai, papai, posso apertar o botão, por favor? Ah, não. Agora é a minha vez de apertar o botão. Ah, não, Gaspar. Nós não estamos no quarto andar. Estamos no primeiro. Ah, onde que a gente tá? Uau! É tão lindo! É muito, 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 muito lindo! Agora venham, crianças, vamos descer? O gerente disse que ia trazer nossa comida. Legal, vamos logo! Eu tô com uma super, hiper, mega fome! Mamãe, mamãe, a gente subiu de elevador até lá em cima e a gente viu o mar, foi muito lindo! E tinha até um farol lá! Ai, que incrível! E olha só o que o gerente do hotel trouxe pra gente! Aqui está, o jantar está servido! Eba, sanduíches! E tem até bolo! Gostoso! E agora é hora de dormir, crianças! Boa noite! Bons sonhos, coelhinhos! Acorda, Gaspar! Esquecemos o beijinho de boa noite! Ai, é verdade! O nosso beijinho de boa noite! Peraí, Gaspar! Eu já sei! Vamos ligar pra eles! Alô? Papai? Mamãe? Aqui é um coelhinho que não ganhou beijinho de boa noite! Queremos nossos beijinhos! Oh, não! Nós esquecemos os beijinhos de boa noite deles! Ai, como podemos esquecer? Preparem-se! Aí vão os beijinhos! Façam uma boa viagem e espero que tenham gostado do nosso hotel. Ah, com certeza. E obrigado pelas boas-vindas. E pelos sanduíches. E pelo bolo de chocolate. Tava muito gostoso. Ah, papai, podemos voltar aqui quando o carro quebrar de novo? Papai, será que o carro já tá quase quebrando? Ei, pessoal, olha! Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho do coração. Lá vem o Simon, lá vem o Simon, lá vem o Simon. Coelhinho fofo demais. Vamos brincar! A viagem de trem. Vamos, crianças, o trem chegou. É o nosso vagão. Subam, coelhinhos. Ei, papai, mamãe, eu perdi minha naninha. Eu acho que caiu ali perto do carro. Ah, certo. Subam no trem. Eu volto pra buscar. Corre, papai! Uhul! Corre! Ei, crianças, eu achei! É! Hã? Aqui, Gaspar. Ah, obrigado, papai. Você é mesmo o melhor, papai. E aqui estamos, no nosso próprio dormitório. É igualzinho lá em casa. Nós quatro vamos dormir aqui. Uhul! A gente vai dormir no trem! Ah! Uau! Olha só como tá andando rápido, Gaspar! Ah, é! Ah, que escuro! Isso foi muito legal. É, mas me deu um pouco de medo. Hã? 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 Mas cadê o Simon? O Simon sumiu, o Simon sumiu. Eu sou o fantasma do trem. Mamãe. Tcharam! Te peguei, né, Gaspar? Crianças, é hora de jantar. Vamos lá? É, sim. Legal. Bom, o que vocês querem comer? Eu vou querer um sanduíche. Isso. Igual o Simon, eu quero um sanduíche. É muito bom. Aqui está. Boa refeição.
Ah, ei, posso carregar isso? Posso? Simon, você leva a garrafa de água. É, tá bom. Eu levo a garrafa de água. A garrafa de água. Essas férias vão ser maravilhosas. Cadê meu sanduíche? Ah, não. O sanduíche voou. O que tá acontecendo? Eu não entendi. Tinha sumido. E aí... Com licença. Posso pegar a minha garrafa de volta? Mas é claro. Tá aqui, garoto. Obrigado, senhor. Você viu aquilo, Gaspar? O homem nem percebeu que o sanduíche dele voou. Isso é muito legal. É como um piquenique no trem. Isso. E também estamos de férias. E já escureceu, então é hora de dormir. Vamos, coelhinhos. Coloquem o pijama, escovem os dentes e pra cama. Mas, mamãe, não tem cama pra todo mundo. Aham. E olha só, elas ficam escondidas. Uau! Demais! Camas escondidas. Eu sou o fantasma do trem! Papai! O que aconteceu, coelhinhos? Ai, tem um monstro no banheiro, papai, e ele faz assim. Não é um monstro, Gaspar. É apenas a descarga. Eu já sabia que não era um monstro. Boa noite, coelhinhos. Boa noite, papai. Boa noite, mamãe. E amanhã acordaremos nas montanhas. Ah, que legal. Ah, legal. Ei, Gaspar! Papai, mamãe, olhem as montanhas! Uau, é tão legal! O trem tá parando. Já chegamos? Chegamos na montanha Clearwater. Parada de 5 minutos. Hã? Rápido, descemos aqui! Rápido! O trem vai sair! Ufa! Conseguimos! Mas, Simon, você ainda tá de pijama! Ah, mamãe e o papai também! Ei, olha pra gente! Somos a família de pijama! Mamãe, quer dizer que podemos passar o dia todo de pijama?